Voltei. Pronto, gente, agora vai dar certo. Deixa eu já chamar o Márcio aqui já. Ah, não, é verdade, tem um delay, né? Tem um tempo que vai entrando a galera aqui nas lives. Pronto, voltei, galera. Cheguei. Vamos lá, vamos tentar de novo agora aqui. Vou chamar o Márcio de novo. Pronto, já. Vamos começar de novo essa parada aqui. Aí, chegou. Voltei! Me escutas agora? Agora deu certo. Agora tá top! Aí. Tá dando um pouquinho de eco. Um pouquinho de eco. Peraí, vou baixar, mas eu tô com fone, mas eu baixei um pouquinho, olha, vê se tá melhor. Som. Melhorou. Melhorou. Bom, então vamos lá. Eu vou Pessoal. colocar aqui embaixo, então, para a gente não perder time de novo. Eu vou colocar aqui, ó. Encontre olenka.com. Vou colocar aqui uma barra e vou colocar o meu Instagram e o Instagram do Márcio para vocês poderem adicionar a gente também, tá, gente? Rodolfo Marques Hair. Rodolfo Marques Hair. Arroba Rodolfo Marques Hair. E vou colocar o do Márcio também. Arroba. Fala pra mim, Márcio, pra eu lembrar que é Márcio Fiorucci, né? É isso? Isso, Márcio Fiorucci. F-I-O. Fiorucci. F-I-O-C-C-I. Fiorucci. Isso. Márcio Fiorucci. Foi. Agora eu vou salvar o trem. Calma aí. Vou salvar aqui. Fixar comentário. Fixado. Pronto, galera. Ó. Então ficou encontreolenka.com, Rodolfo Marques Hair e arroba Márcio Fiorucci. Tá bom? Esses são Boa. os nossos contatos aí para vocês poderem adicionar a gente dar continuidade no nosso trabalho. Tá bom? Bom, quem chegou agora, a gente estava numa live, acabou dando um probleminha, a gente abriu essa nova live para a gente poder dar sequência, dar continuidade. São duas lives. A primeira live de videoaula, onde a gente vai falar sobre cabelos brancos, vai interagir com vocês, vai fazer todo um trabalho de cabelos brancos, eu e o Márcio. Depois a gente sai, porque dura 1 hora. Na segunda live, a gente vai interagir com vocês sobre todo o conteúdo que a gente falou na primeira aula de cabelos brancos. Beleza, galera? Isso aí. Eu vou aqui tirar os comentários momentaneamente para que não fique comentário na frente do rosto do Márcio, tá? Então, ó, eu vou aqui, ó. Isso, agora vocês conseguem ver melhor aí o rosto do meu parceiro de trabalho, aqui, do meu colega de trabalho. Certo, galera? Então, vamos lá. Marcinho, acho que o ideal. Eu vou começar puxando esse assunto, até porque o Márcio, ele é colorista, então a especialidade dele é cor, então ele tem uma bagagem, um conhecimento absolutamente mais profundo do que eu nesse assunto de cabelos brancos. Então, no que me compete, na questão da fisiologia, da fibra, eu vou iniciar, vou dar essa deixa do que é um cabelo branco efetivamente, por que que o cabelo fica branco. Porque é uma pergunta que muita gente sabe o que é, mas não sabe como é que fica, né? E aí, a gente vou ligando com o Márcio, a gente vai debatendo um pouco. Uma coisa que eu acho legal, Márcio, é a gente começar do zero e seguir o raciocínio mesmo. Então, por exemplo, cabelo Sim. Sim. branco, o pigmento contribuinte, o que é o pigmento contribuinte, como que é a formação dessa cor dentro do fio de cabelo, as cores primárias, as ligações delas, as junções. Depois a gente pode pegar um pouco do embalo do fundo de clareamento, pegar essa, enfim, ligar essa parte fisiológica. Ligou a parte fisiológica, a gente entra na parte de colorimetria. Na parte de colorimetria, a gente começa a analisar cenário. Então, por exemplo, olha, tem cenário diferente. Tem cenário que eu tenho mais branco na frente, uma quantidade maior de branco, uma porcentagem mista de branco com tons naturais, enfim. Trabalhar esse. Imaginar os cenários e a gente trabalhar os cenários, dando aí possibilidades. Lembrando, gente, que tudo que eu e o Márcio disser não são verdades absolutas. O que eu quero dizer com isso?
Nossa parte de função técnica é contribuir para o trabalho de vocês. É dar opções para o trabalho de vocês. Dar ideia, conceitos e também é um conceito utilizado. Se muita gente acaba fazendo o quê? Pega. A nossa ideia não é mudar a forma de ninguém trabalhar. A nossa ideia é contribuir para a forma das pessoas trabalharem. Então, se você pega um pouco da informação que eu vou passar, um pouco da informação que o Márcio vai passar, um pouco da informação daquele outro técnico que você gosta também, junta tudo, você cria uma identidade técnica, um conceito artístico. E isso é muito bacana, isso é a grande magia da nossa profissão. Beleza? Bom, eu vou começar então falando basicamente o que é cabelo branco. Cabelo branco, galera, por que que a gente fala que o cabelo é branco? Por uma ilusão ótica. Cabelo branco nada mais é do que uma ilusão óptica, tá? Dos nossos olhos. Porque o cabelo branco, ele efetivamente não é branco. O cabelo branco, ele é transparente. Quando você pega um tricotoscópio, por exemplo, e você coloca num fio branco, você consegue ver ele como se fosse um canudinho transparente. Certo? Então, dentro dele não tem qualquer tipo de melanina. Qualquer tipo de grânulo de melanina, que eu vou falar daqui a pouquinho. Então, o que que acontece? Quando você tem um fio transparente seguido por outro fio transparente, outro fio transparente, outro fio, outro, você tem uma ilusão óptica de um fio branco. Eu vou dar um exemplo. Quando você pega um espelho, um vidro de uma vidraçaria, acho que foi o Márcio que me ensinou esse exemplo que eu uso ele até hoje. Você tem um vidro branco, um vidro transparente, e você tem um vidro atrás do outro, você tem uma ilusão óptica de um vidro branco, mas na verdade ele é transparente. É que a sequência desses fios deixa você com a ilusão óptica de branco. Da mesma forma, isso acontece com os grisalhos. Quando você pega um cabelo branco e um cabelo preto, o fato dele ser transparente vai fazer com que você tenha uma ilusão óptica de um fio acinzentado, de um grisalho mais acinzentado. Tem transparência com preto. Transparência com preto, você tem um aspecto mais acinzentado. Beleza? Por que que isso acontece? Lá no nosso, no bulbo capilar, no folículo piloso, tá? Que é onde nasce, é o grande caldeirão desse fio de cabelo, existe a matriz germinativa. Matriz germinativa, imaginem vocês, como se fosse um caldeirão. Esse caldeirão é onde a gente coloca os ingredientes para se fazer um fio de cabelo. Lá embaixo existem duas matrizes celulares, que são chamadas melanócitos e queratinócitos. O nome já ajuda. Os melanócitos, eles produzem melanina, que é um grânulo, é como se fosse um grãozinho de areia, grãozinhos de areia minúsculo, minúsculo, que tem cores específicas. E são eles que, a junção desses grânulos é que dá a cor de um fio de cabelo ou da pele da gente, por exemplo. E existem os queratinócitos, que dá o encorpamento, que dá o corpo do fio de cabelo. Por exemplo, quando os queratinócitos, eles produzem uma quantidade maior de queratina, você tem um fio mais grosso ou mais fino e por aí vai. Existem também os capilares sanguíneos, que são vasos sanguíneos que oxigenam esse folículo piloso. É como se fosse o fogo desse fogão. E essas duas matrizes, elas, a todo momento, elas estão produzindo células novas. E essas células novas que vão sendo produzidas a todo momento, elas vão dando sequência, dando origem a um tecido novo, a uma fibra nova, e isso vai empurrando, e isso é o crescimento do fio de cabelo. Beleza? Resumidamente falando. Só que tem um problema. Em determinada fase da nossa vida, seja por estresse, seja por déficits alimentares, seja por deficiência de metabólica ou de vitaminas, seja por problemas hormonais, seja por traumas, trauma que eu digo, trauma físico, localizado. Por todos esses motivos, os melanócitos, eles podem deixar de produzir melanina. É como se eles deixassem de produzir a melanina naquela região ou em toda a cabeça, depende da pessoa. E aí o que vai acontecer? O corpo é tão perfeito que a deficiência de criação, de elaboração de melanina vai fazer com que o fio de cabelo ele fique com um buraco lá dentro, certo? Aí o corpo vai falar o seguinte, peraí, eu não posso fazer um fio de cabelo com um buraco, porque o fio de cabelo vai ficar fraquinho.
Então, o que, que ele faz? Já que os melanócitos não estão produzindo mais melanina, por isso que o fio fica transparente, fica branco, o corpo vai fazer com que a taxa metabólica seja totalmente ligada nos queratinócitos. Vai fazer com que o queratinócito trabalhe o dobro e produza o dobro, quase que o dobro de queratina. Por isso que os cabelos brancos, eles são mais queratinizados, eles são mais grossos, mais estruturados, eles são mais firmes, mais difíceis de serem alisados, mais difíceis também de serem coloridos e por aí vai, porque eles são fios transparentes e altamente queratinizados. E isso é o fio branco. Cara, eu acho que eu consegui resumir toda a síntese metabólica do cabelo branco em minutos aqui, hein? Será que deu certo? Será que a galera gostou disso aí, cara? Ficou sim, ficou top. Agora, vou passar para o Márcio, dar sequência no meu raciocínio e entrar na parte da cor, efetivamente da cor. O que é um fio colorido, o que é um fio natural e o que é um fio branco quando nós falamos de cor? Beleza, Rodolfo. Bom, você vai interagindo comigo, então, naquilo que você quiser estar falando, ok? Beleza. A qualquer momento, é nós, estamos juntos. Quando nós pensamos em colorir o cabelo, nós temos que partir, eu sempre digo assim, partir do princípio de onde nós estamos para onde nós estamos indo. Quando você faz isso, isso é um meio de um diagnóstico. Onde eu estou, por exemplo, estou numa cor natural 4, por exemplo. Para onde eu quero ir? Ah, eu quero ir para a casa de um 7. Então nós entendemos que no processo de clareamento de um cabelo, existe uma coisa que é chamado melanina que estará presente. Ao chegar na casa de um 7, quem que eu encontro? Eu encontro laranja. Ah, mas como eu vou saber aonde eu encontro o que? Olha, se nós olharmos aqui na tabela da MUP, nós temos essa escala que mostra, ok, os fundos de clareamento quando nós estamos tirando os pigmentos de cor com descolorante. Só que quando nós estamos fazendo uma coloração, a coloração age meio que de uma forma muito próxima do descolorante. Com a diferença que o descolorante, ele só retira. A coloração não, ela retira e ela acopla pigmentos artificiais no lugar. Ela vai meio que substituindo. No processo de clareamento, então, ao chegar lá na casa de um 7, quem que eu encontro ali? Eu encontro muito pigmento vermelho residual ainda e eu encontro muito amarelo. Quando eu junto vermelho mais amarelo, o que que acontece? Eu crio laranja nessa casa do 7. Então, o que o cabeleireiro faz? Ele vai lá, ele sai de um 4 e parte para um 7 e ele aplica um tom de cinza, por exemplo, com 30 volumes, porque o cinza é a cor complementar que fará esta neutralização. Até aí tudo bacana. Só que com o passar dos anos, como o Rodolfo explicou muito bem, começa a aparecer os fiozinhos brancos, ok? E aí quando você faz essa mesma mistura, o que acontece? A coloração começa a agir de uma forma sobre os fios ainda escuros e começa a agir de uma forma diferente sobre os fios brancos que ali estão. Fazendo com que no lugar do branco gere o quê? Um reflexo diferenciado e sobre o cabelo escuro gera um outro reflexo. Esse eu sempre digo que é o maior problema que o cabeleireiro enfrenta. Porque se a cabeça ficasse branca de um dia para o outro, é fácil. Porque o cabelo branco, ele aceita o que você aplicar. Exato. Só que não acontece assim, né? Não acontece dessa forma. O branco, ele começa a aparecer geralmente nesse contorno. São o tópico frontal e as parietais. E aí, digamos que você vai lá e aplica a mesma cor que você sempre aplicou. Você aplicava 7.1 com 30 volumes. O que vai acontecer? Vai chegar uma hora que você vai olhar que aqui ficou extremamente acinzentado, mas o restante ficou natural. Você fala assim, poxa vida, essa coloração não está cobrindo o branco. Exato. Deu transparência. Deu transparência, né? O que nós temos que entender neste caso? Que aonde eu tinha pigmento contribuinte, a coloração interagiu com o laranja e neutralizou o laranja e criou quem? Uma cor natural. Agora, onde estava branco, o cinza chegou ali e falou assim, existe laranja aqui para ser neutralizado? Não. Não, não existe. Então eu vou me revelar. Tem e ele revela aqui. E você cria... Exatamente. E Marcos, você cria o quê? Uma faixa
acinzentado. Até pegando um talo um pouco no que você está falando, de uma forma simplificada, até para a galera que de repente está começando agora a profissão e tal, o que é muito importante? O que o Marcio está querendo dizer para vocês? O que é muito importante a gente ter raciocínio? Basicamente, quando a gente vai fazer uma coloração, você tem um fundo natural 5, uma altura de 5, você quer fazer um 7 qualquer coisa, você está clareando o fio de cabelo. Quando a gente está clareando, a gente não está pintando o fio de cabelo de mais claro. A gente está descolorindo esse fio de cabelo. Já quando você vai trabalhar no cabelo branco, você não, o cabelo já é branco, ele já é o nível mais alto de claro. Então, cabelo branco, ele sempre vai ser colorido. Então, olha só, exatamente. Aonde é escuro, você vai descolorir e colorir para que a coloração interaja com os pigmentos contribuintes que existem naquele fio de cabelo. Fio branco, não. O fio branco, você vai colorir. Então, o cálculo, ele tem que ser muito bem feito para que você consiga clarear os fios escuros e cobrir os fios brancos de uma forma incrível. Que é isso que o Márcio estava comentando agora há pouco. Manda lá, manda ver, Márcio. Exatamente. Então, olha, tentem entender assim, quando nós começamos a ter brancos, esses brancos forem localizados, por exemplo, como o meu aqui é localizado, é impossível você fazer uma única coloração, ok? Numa única cumbuca, porque você tem que entender que você tem interações diferentes. Você está trabalhando com bases diferentes, uma parte é branca, outra parte tem pigmento contribuinte. Aqui, neste momento, há necessidade de você usar dois tubos de coloração. Duas cores diferentes. Porque são dois cabelos diferentes. Neste caso. São dois, exatamente. Embora esteja na mesma cabeça, na mesma cabeleira, mas são características diferentes. E o meu pensamento, o meu diagnóstico, também deve ser desta forma. Então, eu tenho que imaginar assim, olha, para onde que eu quero ir? Eu estou no 4, eu quero ir para o 7? Eu quero variar a altura natural, né? Eu quero clarear essa altura natural aí em 3 tons. Quem vai me fazer isso? Vai ser um peróxido de hidrogênio de 30 volumes, se for um cabelo de médio para fino, ou se for um cabelo grosso, vou precisar talvez de 40 volumes. Exato. Primeira coisa, definir o oxidante. Segundo, Marcio, definir... Posso só complementar essa questão do oxidante para a galera que está com a gente? Pode. Rápida, só a gente seguir esse embalo, se precisar de mais tempo, a gente pega um pouquinho mais também. Galera, o que o Marcio está querendo dizer? Oxidante é uma coisa que é um erro muito comum na cobertura de branco. Água oxigenada é igual à gasolina do carro. Quando você vai fazer uma viagem, quanto maior é a sua viagem, mais gasolina você tem que ter. Então, funciona mais ou menos assim. Pega papel e caneta, anota essas informações que a gente vai passar para vocês. Anota tudo. Quando você usa um OX de 6, 8 volumes, 6 volumes, a quantidade de gasolina é somente o suficiente para revelar a cor. Não sobra gasolina para clarear o fio de cabelo. Tudo bem? Quando você usa um OX de 10, 13, você tem um pouco de gasolina ainda sobrando depois de revelar a cor para poder clarear um pouco a altura natural. Por isso que não se espuma a raiz, por exemplo, com OX de 10. Se espuma com OX de 6. E você vai espumar e não vai clarear a altura natural. A OX de 20 volumes, ela clareia até 2 tons. A OX de 30 volumes, clareia até 3 tons. Isso para coloração, tudo bem, gente? Não para descoloração. Para coloração. Ela clareia 2 tons a de 20 volumes. A de 30 volumes clareia 3 tons. E a de 40 volumes clareia até 3 tons. Não, até 3 tons. E a de 40 volumes até 4 tons. O que o Márcio quis dizer aqui? Eu tenho a Dona Maria. Ela tem um fundo, uma altura natural, na altura de um 5. E ela quer fazer um 7 qualquer coisa. Um 7 bonitão dela. Esqueçam por enquanto a nuance. Vamos se atentar no cálculo. Ela quer fazer um 7 qualquer coisa. Qual que é o X que eu tenho que usar para trabalhar na Dona Maria? 5, 6, 7. X de 20 volumes. Se for um fio, como o Marcio comentou, se for um fio mais grosso, um fio mais difícil, eu posso trabalhar com 30. Eu quero, ela tem uma altura de um 4. Aí eu perco um na saída. 4 para trás, o carro é pesado. Então, só para sair da garagem, ele gasta 10 volumes.
Então eu vou ter que fazer o quê? 4, eu quero chegar em 7. 4, 5, 6, 7. Se for um fio mais fino, dá para trabalhar com 30, dependendo do caso, até 40, que foi o que o Marcos comentou. Então a X é a gasolina do carro. Logo, se você for trabalhar num cabelo branco, como o Marcos comentou, de escuro e branco, se você errar na OX, você já errou tudo. Porque vai ter problema, não é isso, Márcio? É isso mesmo. Então, olha, vamos lá. Voltando à nossa linha de raciocínio. Se você tem um cabelo que são dois cabelos diferentes, que você tem um arco branco e o restante você tem exemplo, estou falando de cor natural 4, que representa quase que 80% da população do nosso país. Por isso que estou dando esse exemplo. Então, eu preciso entender que a cor que a minha cliente escolheu, ela olhou na cartela e falou assim, eu quero 7. Ok? 7 é uma das cores comerciais mais vendidas. Louro natural, 7. Então, eu sei o quê? Eu sei aonde eu estou e eu sei para onde que eu quero ir. Eu defini aí o oxidante, como o Rodolfo explicou muito bem. Eu sei que nessa minha caminhada eu preciso dessa concentração de combustível. Assim é feito nos aviões, né, Rodolfo? Você traça o teu curso e você calcula quanto que você vai precisar. Então, na coloração, é a mesma situação. Agora, aí, quando eu chegar lá na casa do 7, as melaninas do cabelo faz com que no clareamento, aquilo que a gente tanto escuta as pessoas dizendo assim, meu cabelo puxa por vermelho. Não é que ele puxa por vermelho. No processo de clareamento, as melaninas vermelhas e amarelas ficam muito evidentes e na casa do 7, torna-se laranja. Então, eu sei que eu preciso aplicar agora uma coloração que tenha a capacidade tanto de clarear e de neutralizar esses pigmentos contribuintes. Se eu olhar na estrela de ouro, na neutralização, eu vou entender que é o cinza, eu vou entender que é o 7.1. Aí, bacana. Só que eu não posso aplicar, né, Rodolfo, o 7.1 na frente. Porque na frente eu não tenho quem neutralizar. Então, aqui entra o duplo raciocínio. Na parte escura do cabelo, onde eu preciso aclarar, eu vou lá e eu aplico o 7.1 com 30 volumes. Só que na frente, qual é o desejo da minha cliente? É 7. Então, o que eu vou fazer? Aqui na frente, eu vou usar simplesmente um 7. Legal. Agora, bacana. Preciso fazer... Aí, eu vou precisar fazer com qual volumagem a cobertura do branco? Aí vai entrar o que o Rodolfo falou. Boa parte de nós, como os cabeleireiros, nós fomos educados nas escolas de cabeleireiros que a cobertura de branco ela só iria acontecer com no máximo 20 volumes. Infelizmente, isso não é uma realidade, entendeu? Porque eu falo assim, Rodolfo, as informações, elas evoluem diariamente. Exatamente. Por isso que você falou muito bem que nós não somos os senhores da verdade. Nós temos uma informação atual, ok? Exato. Pode ser que daqui um ano, nós conversando, nós já pensamos diferente. Mas para este momento, o que nós entendemos? Que quando eu aumento a volumagem, eu tenho um poder maior de revelar pigmentos dentro do córtex do fio de cabelo. Então, se eu pensar no branco frontal, ok? Na maioria dos cabelos, 20 volumes me dá um bom resultado se tiver um bom depósito. Agora, como o Rodolfo explicou agora há pouco, às vezes o branco ele torna-se muito queratinizado. Ele fica grosso. Às vezes a gente passa a coloração, deita o branquinho e ele faz assim, ele levanta de novo. Né? Por quê? Ele fica durinho, né? Então, se eu tiver cabelos dessa forma, ou ainda, quem está fazendo lá no salão e está dando transparência, a dica é, aumente para 30 volumes. Saia. Força nesse negócio. Exatamente. Perca o medo de fazer com uma volumagem maior, ok? Vai ficar mais claro a cor? Não, gente. Porque quem tá definindo o grau de clareamento é a cor que você está aplicando. Se você está aplicando 7 sobre o branco, vai ficar 7. Vai ficar 7 com 20, vai ficar 7 com 30, vai ficar 7 com 40. Exato. Ok? Não vai virar 8, não vai virar 9. A única coisa que eu sempre digo, Rodolfo, que acontece é assim. Quando nós aumentamos a volumagem, eu não deixo mais claro sobre o branco. Ok? Vamos esclarecer muito bem isso. Eu troco a luminosidade. Quanto mais alta for a volumagem, maior implosão de cor eu terei. Bacana. Agora, na questão da cobertura, sim, com 30 volumes, na maioria dos cabelos eu vou conseguir uma cobertura, cabelos que eu estou tendo problema, eu vou aumentar em muito a cobertura. Lembrando que a gente está falando de
cabelos difíceis de ser de trabalho. A gente tá falando daquele cabelo facinho. A gente já começou a pegar a bucha mesmo. A gente tá falando de bucha de salão. Né, Márcio? É isso mesmo. É por isso que eu falo assim, olha. Agora, o que é muito importante, né, Rodolfo, nós sempre enfatizarmos de cobertura de brancos, é a diluição correta, a diluição que o fabricante pede. Porque cabeleireiro ainda está muito assim, olha, pega a cumbuquinha, aperta a coloração aqui, vira o oxidante a olho, mexe um pouquinho, ah, ficou muito duro, vai lá, coloca um pouquinho mais. Isso, gente, é um perigo para a coloração. Mas, Jô, para coloração, você comentar sobre a parte de junção química, eu queria tirar uma dúvida com você, uma consulta com você, aproveitar que eu estou junto com o meu colega colorista, né? A gente tira a dúvida com essa galera. Quando eu estou com algum especialista, eu adoro tirar essas dúvidas. Você comentou sobre o pigmento contribuinte. E a gente sabe que o pigmento contribuinte, da altura de 7, eles são sempre os laranjas, porque os 7 tem o laranja como fundo. Existem algumas técnicas de cobertura de branco, no qual também se aplicam bastante em algumas escolas, em determinadas escolas, que eu tenho um pouco de dúvida, mas que também, em tese, também dá certo. Dá uma... O que você acha sobre isso? Existe, por exemplo, você gosta também de trabalhar naquela questão de fazer uma aplicação de um pigmento contribuinte para que você possa criar um fundo naquele branco. Uma pré-pigmentação, né? Exato. E depois você faz uma coloração única. Você também faz esse tipo de técnica? Funciona. Quer ver, olha, para que eu consiga te responder isso, vamos mudar o perfil do cabelo. Certo. Vamos entender que nós temos um cabelo 100% branco, certo, e a cor desejada da minha cliente é um 8 agora, ok? É 100% branco, ok? E a cor desejada dela é um 8. No passado, se nós voltarmos aí a 15, 20 anos atrás, nós aprendíamos a fazer o quê? Os profissionais da beleza entendiam que o cabelo, quando ele ficou branco, ele perdeu todas as suas melaninas. Então, quando eu aplicasse ali um 8, o 8 não teria uma boa cobertura por não ter pigmento contribuinte. Então, eles criavam uma situação onde eles devolviam o pigmento contribuinte para o cabelo, entre aspas. De que forma? Chegava lá neste cabelo, a primeira coisa era aplicar. Aonde que eu vou trabalhar? Na casa de 8. Então, eles iam lá e aplicava ou um 8.3 ou um 9.3, que são esses fundos mais amarelados que você tem nessas casas. Entendi. Então, aquele cabelo que estava totalmente branco, ele recebia ali uma porção de dourado, uma porção de amarelo, e o branco já não ficava mais da mesma forma, ele já começava a ter uma nuance. A nuance, depois, a coloração já seria o fundo artificial do branco. Exato, seria como se você tivesse aclarado esse cabelo com descolorante, ok? Só que o que isso me faz? Eu vou precisar aplicar uma coloração, eu vou ter que ter um tempo de pausa, eu vou enxaguar e eu vou voltar, eu vou secar o cabelo na maioria das vezes, vou fazer uma nova aplicação. Primeira coisa, que funciona? Sim, claro que funciona, ok? Porém, eu já vou aplicar coloração sobre coloração, o couro cabeludo já começa a ficar um pouquinho mais sensível. Mas funciona? Funciona. Agora, o que nós entendemos hoje, Rodolfo, que eu falo que é a mágica da evolução? Por exemplo, se eu quero fazer esse mesmo cabelo, eu tenho certeza que muitos que estão aqui se identificaram com a sua pergunta. Entendeu? E é uma pergunta muito legal. Hoje nós entendemos, por exemplo, que eu posso pegar, por exemplo, eu pego a cor 8 da MUP, ok? E coloco 45 gramas dela e coloco mais 15 gramas de 8.3 na mesma cumbuca, ok? Misturo, vejo a necessidade do fio, se ele é grosso ou fino, para decidir o oxidante que eu vou colocar, se 20 ou se 30, e aplico sobre o cabelo. O que acontece? Eu estou criando uma pré-pigmentação de uma forma simultânea à coloração. Está acontecendo tudo junto. Bacana. Então, o que acontece? É infinitamente mais rápido, é menos custoso para o profissional, porque não vai precisar usar... dois tempos de pausa, duas vezes oxidante, dois tubos de coloração, por exemplo. Então, isso é a evolução. É isso que a gente tem trabalhado bastante dentro de curso, Rodolfo, para que as pessoas que nos assistam vejam que nós queremos realmente é levar a informação de uma forma, sim, assertiva, para que as pessoas possam desempenhar ali o seu papel da melhor forma possível.
Bacaníssimo, Marcos. Ficou respondido assim? Incrível, incrível, adorei. Porque isso é uma questão que muita gente pergunta mesmo. Sim. Pô, e a questão da pré-pigmentação? Porque a pré-pigmentação ainda é muito usada nos salões. Mantenho, não mantenho e substituo. Eu consigo substituir por essa técnica e tal. E é incrível esse conceito, eu achei fantástico. Então, a pré-pigmentação, ela pode sim ser usada, como eu falei, funciona muito bem. Agora, eu posso fazer junto, ok? Eu pego o 8, que é a cor que eu quero, ok? E eu acrescento 45 gramas, para quem não anotou aí, isso, da cor 8. Vou lá, coloco mais 15 gramas de 8,3. Misturo tudo junto, vai dar 60 gramas. Coloco mais 90 ml ou 90 gramas de peróxido de hidrogênio de 20 ou de 30, a depender do meu diagnóstico, da espessura e do grau de dificuldade, aplico sobre o cabelo. Tá? O que é importante aí, Rodolfo, nós sempre lembrarmos que cobertura de brancos ela só vai acontecer quando o fio branco ele estiver mergulhado em meio à massa colorante. Se eu preparar assim, sabe aquele negócio? Acho que eu vou fazer só meio tubo. Sabe o que vai acontecer? Você vai só passar por cima. No final, Não vai vai sobrepor o dar errado. pigmento, né? Exatamente. A sobreposição é você aplicar uma concentração de coloração, ok? Que a massa colorante ela sobreponha todo o fio. Desta forma, você consegue uma cobertura perfeita. E posso falar o que mais o que nessa dentro desse quesito nós falamos, Rodolfo? Claro, claro. Quando você faz dessa forma, colocando o 8 com o 8,3, sabe o que você cria? Você não cria uma cor artificial, você cria cor de cabelo. Gente, o resultado de cor é completamente diferente que se eu usasse somente o 8. Exato. Se eu usasse somente o 8, nós temos que entender que o branco é uma cor fria, ok? E o 8 também é uma cor fria. Se eu junto duas cores frias, o que que acontece? Cria-se algo muito frio. Agora, eu estou simulando o pigmento contribuinte, colocando um pouquinho de dourado ali junto. Vai ficar Que amarelo? Não, gente, não é aquele fica. fundo que precisa ser pro 8. Exatamente. Você cria cor de cabelo. O resultado da coloração é completamente diferente. Márcio, uma outra coisa que eu queria comentar também, é um outro erro que acontece muito nos salões de beleza, é importante a gente pegar e frisar sobre isso, galera. Sim. Essa questão de mistura de OX, o que que acontece? Isso que é o que o Márcio falou agora há pouco, essa questão de mistura de olhômetro. Tem que tomar muito cuidado com essa questão de olhômetro para colorimetria. Vou explicar por quê, galera. Vamos lá. Coloração é uma ação interna, como o Márcio mesmo falou. A absorção do pigmento é muito maior dentro do fio de cabelo. Portanto, a coloração ela consegue cobrir o branco. Já o tonalizante, por que que o tonalizante não consegue cobrir o branco? Porque os pigmentos são maiores e a absorção é menor. A implosão é menor, a absorção é menor. E ele consegue se posicionar muito mais superficialmente do que a coloração temporária. O que determina basicamente uma coloração de um tonalizante é a volumagem da OX que você utiliza, ok, concordo, mas também a quantidade de mistura. Quando você Sim. mistura 1 para 1,5, você tem a quantidade suficiente de combustível para você poder fazer uma revelação de pigmento correta como uma coloração. Mas, atentem-se para isso. Quando você mistura 1 para 2, você está diluindo esse pigmento e você está fazendo uma espécie de um tonalizante. E tonalizante não cobre branco. Tonalizante, ele dissimula, ele disfarça os brancos em 50%. Então, o que que você tem que se ligar? Vai fazer uma cobertura de branco, balança e a mistura deve, no caso de MUP, nos referindo a MUP, você tem que trabalhar com 1 para 1,5 na balança, ok? 1 para 1,5 ou no medidor, mas 1 para 1,5. Se você colocar 1 para 1,5 e na verdade sai 2, você está misturando e fazendo um tonalizante. Isso vai te atrapalhar a cobertura de branco. Outra questão importante é o tempo de exposição àquela composição química. A química, ela não encosta no cabelo e op, absorveu. Ela tem um tempo, que é o que nós chamamos de bioafinidade. A absorção por bioafinidade, ela ocorre por polos positivo e negativo.
tonalização, para um tonalizante, o tempo vai variar em torno de 20 minutos, na média de 20 minutos, me corrija se eu estiver errado, Márcio, mas para uma coloração, ser completado todo o seu ciclo de absorção, o tempo é o dobro, então em torno de 40 minutos você precisa. Então se você aplicar, vai fazer coloração, colocou lá, misturou de qualquer jeito, aplicou no cabelo, deixou lá 20, 25 minutos e tirou fora, ou então aplicou, como o Márcio mesmo comentou, aplicou pouca coloração, você não fez uma sobreposição. Eu costumo falar que cabelo branco não pode ser aplicado espumando. Você tem que ser aplicado depositando mesmo. Tem que depositar pigmento. Fatalmente você vai ter problema de cobertura de branco. Não é isso mesmo, Flávio? Ou é Márcio? Com certeza, né? A coloração, a ação dela é algo extremamente mágico. Muitos de vocês que estão... É mágico não da forma... eu falo assim, mágico ilusão, aos nossos, né, olhos. Algo, é de ilusão, tá? Não de efeitos especiais, não é isso. O que nós temos que entender é que, assim, que você tem... Lá na coloração, você tem amônia, que todo mundo fala, ok? E na água oxigenada, você tem peróxido de hidrogênio. O que a amônia faz? A amônia faz com que o oxigênio do peróxido de hidrogênio seja liberado. E a amônia dilata a cutícula, ok? Já o peróxido de hidrogênio, ele vai ter a função de fazer o quê? De revelar os pigmentos dentro do fio de cabelo. Agora, se eu coloco, como o Rodolfo estava falando muito bem aí, se eu coloco, faço misturas diferentes daquilo que o fabricante faz, seja para mais, seja para menos, o que acontece? A porção da massa colorante, a porção dos pigmentos, vai ficar alterada. Se eu coloco muito oxidante, o oxidante vai servir também como diluente. Se eu coloco pouco oxidante, o que acontece? Fica uma concentração de pigmentos muito alta. O muita revelador gente, vai Rodolfo, ter pouco, você vai ter pouca revelação. Você diminui o seu poder de revelação. Exato. E tem muita gente, Rodolfo, que acho que é bacana de nós falarmos isso, que tem, às vezes, a falsa ilusão de que assim, o cabelo é muito difícil, então ao invés de eu fazer a diluição de 1 por 1,5, eu vou começar a fazer de 1 para 1, que eu vou aumentar a concentração. No primeiro momento, isso faz muito sentido. Só que nós temos que entender que quem revela os pigmentos de uma coloração é o oxigênio. É o revelador. E é justamente o oxigênio que você está diminuindo. Então, no final, o negócio deu uma... Ficou meio com o olhar 43 agora. Então nós temos que entender que quando eu faço isso, fatalmente eu vou ter uma concentração de pigmentos que vão se revelar sobre as cutículas do cabelo e não se revelar no córtex. Aí entra, Rodolfo, aquilo que as pessoas dizem assim: pô, ficou bacana na hora, mas lavou duas vezes e saiu. Saiu por quê? Porque os pigmentos não se revelaram dentro do córtex, eles se revelaram de uma forma um pouco mais superficial, né? E é bacana também, dentro disso, nós sempre enfatizarmos o seguinte, que os pigmentos, a MUP trabalha com uma coisa que é chamada pigmento indireto. O que isso significa? São pigmentos muito pequenos, ok? Que vão chegar dentro do córtex do fio de cabelo, e lá em contato com o peróxido de hidrogênio, eles vão se transformar numa cor, ok? Só que no momento que eu misturo a coloração mais o peróxido de hidrogênio, essa química, essa magia já começa a acontecer. E aí assim, tem gente que faz assim, Rodolfo, mistura tudo ali, e aí começa assim, nossa, você viu, né? E vai assim, vai conversando. Então, porque o presidente... Ai, a novela das sete, tá da hora, você viu o jornal... E aí o que acontece? Leva meia hora para aplicar. O que acontece? Gente, o oxigênio que estava ali na cumbuca foi embora. E a cobertura não vai acontecer. Revelou na cumbuca. Revelou na cumbuca. É verdade isso, Márcio. Atrapalha muito. Sim. Porque o que o Márcio falou, o pigmento indireto, ele é revelado dentro do fio. Fio. Se você faz a mistura e deixa lá brincando, esse pigmento indireto... Ele não vai esperar assim, calma, gente, espera. Não, espera um pouquinho. Espera que quando for pro cabelo... Não, ele tá ali. Tanto ali, em torno de 15 minutos, ele é revelado. Só que se ele for revelado, quanto mais pigmento for revelado dentro da cumbuca, menos pigmento é revelado dentro do córtex. Né, Marcos? Com certeza. Por isso que nós sempre falamos assim, olha,
Nós temos um técnico, o Vitor Pim, que está nos assistindo, ele sempre fala assim, olha, tem que aplicar em 10 minutos. E é verdade, gente. É verdade. A coloração, por exemplo, assim, ó, quando você faz aquela mistura, a coloração mais o peróxido de hidrogênio, você não deve fazer assim. O que, que eu vejo? A pessoa faz lá no fundo do salão, aí vem para a cadeira, vai colocar a capa, vai proteger até, vai ser... Gente, não. Isso aí tem que ser feito tudo antes. Quando você mistura a coloração, você deve começar a aplicação de uma forma imediata. O tempo de aplicação deve ser de no máximo 10 minutos, de 8 a 10 minutos. Ah, mas é muito cabelo. Então faz assim, prepara metade do produto, ok? Aplica, que você vai consumir em torno de 10 minutos, prepara a outra metade e termina a aplicação. Isso faz com que você tenha cobertura de branco com sucesso. Legal. Muito bacana, né? Acho que a galera tá gostando dessas dicas aqui, essas dicas do craque no cabelo branco aí. Com certeza. Né? Márcio, vamos lá então. Seguindo a sequência, né? Quando a gente comentou, só para o pessoal que chegou um pouco depois da nossa conversa e talvez de repente pegou no meio do caminho, a gente está aqui com o Márcio, a gente está falando sobre cabelos brancos, os principais problemas que acontecem no salão de beleza para cabelos brancos. A gente já falou já da OX correta, qual que é a função da OX. A gente falou da fisiologia do cabelo branco. A gente falou de problemas adversos, como, por exemplo, 50% de fios brancos, ou brancos localizados, ou branco total, ou cabelo com uma quantidade maior de branco. A gente já deu vários exemplos diferenciados, abordamos esses principais temas, e essas lives, galera, elas ficam salvas, eu reitero a informação, de que elas ficam salvas. Se você chegou agora, não conseguiu pegar o começo da live, fica tranquilo, ela vai ficar salva lá no History da Olenka. A hora que acabar a nossa videoaula, essa é a primeira live, a segunda live, eu e o Marcos vamos interagir com vocês, as suas dúvidas de todo esse conteúdo que a gente está abordando. A gente está criando um conteúdo, criando uma temática, e em cima dessa temática a gente vai discutir com vocês, tirar as suas dúvidas como se fosse uma mesa redonda de uma aula mesmo, tá? E aí, o que você vai fazer? Vai lá no History, acompanha, depois que acabar tudo, você acompanha o começo, ou se você quiser estudar depois, se você quiser rever essa videoaula, essa live, você vai no YouTube da Olenka e você lá vai ter todas as lives durante todas as semanas. A gente está fazendo uma maratona técnica, todo dia tem live sobre um tema específico, como se fosse aqui, como se fosse uma videoaula que a gente está fazendo aqui, eu e o Márcio. Ok? Quando eu ativar os comentários, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui embaixo, aponta para baixo aqui no encontrolenka.com, Marcinho. Aponta aqui assim, Márcio, com o dedo aqui, ó. Mais para cima. Puxa um pouco mais. Aí, pronto. Ó, encontreolenka.com. Tá vendo, galera? Encontreolenka.com. Você vai encontrar todos os produtos que a gente está falando, tá? Você coloca o seu CEP e lá você vai ser direcionado para o representante mais próximo da sua casa. E aqui vai estar o meu Instagram, que é @RodolfoMarquesHair e @MarcioFiorucci, que é o Instagram do Márcio. Beleza? Márcio, continua. A gente tem mais quanto tempo, Ricardinho? 10 minutinhos. A gente tem mais uns 10 minutinhos. Eu vou controlando aqui. Eu não quero deixar essa live cair. Por quê? Por que eu vou ter que encerrar daqui 10 minutos e começar uma outra? Porque se cair, a gente não consegue salvar a live. Se não salvar a live, a galera vai ficar muito brava comigo. Tá bom? Então vamos lá. Márcio, continua o seu raciocínio. Manda ver. Tá. Vamos falar de uma outra situação agora? Vamos lá. Falamos de um branco localizado que nós temos que fazer o quê? Pensar de formas individuais. Né? Exato. Nós falamos de um cabelo que é totalmente branco e aonde, quando nós falamos de cobertura, ninguém tem problema de cobertura de cores escuras, Rodolfo, de 6 para baixo. Os problemas acontecem lá na casa de 7, 8, 9. E nós falamos de um cabelo que era 100% branco e de repente alguém queira fazer a cobertura ali. E como nós vimos no passado que fazia-se uma pré-pigmentação, hoje nós entendemos que você pode fazer, ok? Pegar uma parte da cor que você quer, aliás, pegar 3 partes da cor que você quer e colocar uma de dourado junto na mesma altura e aplicar sobre o cabelo, como nós falamos aí na casa de 8, que a cobertura fica fantástica, né?
Existe ainda uma outra situação, Rodolfo, que as pessoas às vezes querem fazer, que é a cobertura com fantasia. O que são fantasias? São as nuances. Por exemplo, eu posso ter lá uma cliente que chegou no salão e falou assim para mim: olha, eu olhei para a cartela e ela gosta de uma cor mais dourada. Está em alta agora, né? Sim. Ela gosta de uma cor mais quente, por exemplo, como um 8.3, ok? Se eu aplicar o 8.3, somente ele, mais peróxido de hidrogênio de 20 ou de 30, não tenho cobertura? Tenho. Porém, sabe o que acontece? Acontece assim, a fantasia, eu estou falando dourado para exemplificar, mas para qualquer fantasia. Quando ela chega sobre um cabelo branco, e ela chega lá dentro, ela fala assim: existe alguém aqui para interagir comigo? Não. Não, não existe. Então eu vou me revelar em minha totalidade. No final, o cabelo às vezes acaba tendo excesso de fantasia dourada. Então, qual que é a dica para esse tipo de cabelo? Você inverte a situação. Você coloca três partes do 8.3 e vai lá e coloca uma parte do 8. Por quê? Sabe o que está acontecendo? Ó, você pega três partes do 8.3, que é a cor que a cliente quer, e coloca uma parte do 8 junto. O que o 8 está entrando para dizer ali, olha? O outro está dizendo assim, o Rodolfo, o dourado: olha, você vai se revelar, ok? Eu só estou aqui para conter um pouquinho da sua alegria, tá bom? Então, entenda que A quando nós presença colocamos. do pigmento principal é maior nessa brincadeira, né? Sim, a concentração é de 3 para 1. Então, é óbvio que essa nuance vai se revelar. Ah, eu estou colocando a base junto. Não é para ajudar na cobertura. A base está ali somente para conter o excesso de fantasia. E se é Então, 3 muitas para 1, tem algum pessoas. caso que você trabalha um para Não, meio a não, meio, não. não? Não, não. Se eu colocar meio a meio, o que Mas tem algum acontece? caso que você usa meio a Eu falo que é tudo questão de gosto pessoal, meio? ok? Por Entendi. exemplo, assim, eu falei de 3 para 1, que eu uso muito no salão, a gente usa bastante. Mas às vezes eu coloco 50 gramas, por exemplo, de 8.3 e só 10, entendeu? Que já vai ser. Depende daquilo que eu quero, Entendi. ok? O que que eu tenho que entender? Que se eu diminuir a concentração de dourado e aumentar a concentração da base, eu começo a descaracterizar a cor que a minha cliente quer. Verdade. Entendeu? Então, essa eu falo que é uma linha de De raciocínio 8.3 bacana até para se um trabalhar com 8.03, né? fantasia. Exatamente, tá? Então, assim, o que que ela quer? Ela quer 8.3. Se eu colocar mais 8, ok? E for diminuindo o 8.3, começa a criar 8.03. Ou seja, o 3 passa a não ser mais a fantasia principal. Ele Verdade. começa a ser uma fantasia secundária, né? E aí já perde a E característica da cor, né, Márcio? É verdade. exatamente. Então, tudo é diálogo, tudo é diagnóstico, né? Bacaníssimo. Bacané ainda. Quanto tempo nós temos aí? Acho que a gente pode, de repente, fazer o seguinte, ó. Na próxima live, em vez de já começar interagindo, a gente pode meio que dar sequência no Sim. raciocínio. Aí você continua esse raciocínio, que tá muito bacana. E eu vou falar um pouquinho também, aí eu vou dar uma ideia, vou dar uma dica para a gente fazer o último comentário, a última conversa para a gente poder conversar com a galera. Muita gente pergunta para mim, Fechou. Márcio, a gente pergunta, a gente tem dúvida. A cliente está com cabelo branco e ela quer fazer mechas para disfarçar. E aí, disfarça mesmo? Não disfarça? O que a gente deve fazer quando você vai fazer mechas? Será que você espuma? Mas se eu espumar, não vai cobrir o branco. Aí o que a gente pode fazer? Eu dou uma dica para esfumado com cobertura. E você dá uma dica também. A gente junta as duas dicas, cada um dá uma dica, e aí sim, aí a gente abre para a galera para tirar. Aí trabalha, o próprio pessoal vai trazer aí para a gente as dúvidas. O que você acha? Beleza, Então vamos fechou. lá. Então a gente vai na próxima live. O Márcio continua o raciocínio que ele está passando aqui agora. Guarda o raciocínio, não esquece. E depois nós vamos falar de cobertura de branco em cabelos loiros. O que fazer? Descolorir? Ou não descolorir? Eis a questão. Bom, então é o seguinte, mais uma vez, só para reforçar. Vai entrar aqui, cadê o trem? Meu dedo tá aqui, ó. Aqui. O dedo tá aqui já. Uai, não tá indo aqui. Enfim, aqui. Foi. Encontreoleica.com, arroba Rodolfo Marques Hertz e arroba Márcio Fiorucci, ok?
Encontra olenca.com, você coloca o seu CEP, você encontra todas as colorações da Olenca, todos os produtos. Só colocar o CEP, você vai encontrar um representante mais próximo da sua casa. Como vocês bem sabem, o Instagram ele não permite que a gente fique mais do que uma hora. Então, o que eu vou precisar fazer? Eu vou precisar encerrar essa live e já começar a próxima live. Dessa forma, eu consigo ativar o botãozinho lá que vai salvar essa live para que vocês possam continuar essa videoaula depois, possam assistir as videoaulas, possam tirar suas dúvidas, certo? Depois, na próxima live, o Márcio continua o raciocínio dele, nós vamos falar sobre cobertura de branco sem cabelos loiros, descolorir ou descolorir, será que vou descolorir para disfarçar? Será que descolorir cabelo disfarça o cabelo branco? Será que é uma boa ideia? Será que não é uma boa ideia? E aí? O que eu faço? E depois a gente vai abrir para tirar as dúvidas de vocês. Diga, Ricardinho, manda aí. Ah, boa. O Ricardinho me deu a ideia aqui, ó. Tem 3 minutinhos. Eu vou mostrar para vocês aqui uma coisa, gente, que é muito importante, tá? De repente, quem for pegar aqui, ó, vou entrar no Instagram da Olenca pelo computador mesmo, para poder mostrar para vocês. Vou mostrar uma coisa para vocês aqui. Vamos lá. Ó. Então, eu tô no Instagram da Olenca. Certo, galera? Quem precisar do manual técnico, você vai aqui no story fixado. Clica em manual. Ó, clica aqui no trem e, ó. Arrasta para cima. Deixa eu voltar aqui. Certo? Quando você arrasta para cima, você já vai cair automaticamente aqui, ó. Vai baixar o manual técnico no seu celular, no seu computador, beleza? Aqui tem todas as junções, as misturas de produtos, ó, passo a passo, de tudo que você pode fazer. As misturas, ó, para fazer uma reversão de corte químico, enfim, tudo que você precisa. Beleza? Voltando aqui. Como é que eu saio aqui, Cardinho? Aqui, voltei. Voltando aqui, ó, lá no próprio history, ó, no próprio Instagram da Olenca, tem o encontroolenca.com. Quando você clica nele, não fica disponível. Calma aí. Ah, o link que eu coloquei quebrou, Ricardinho. Volta pro Instagram. Pelo computador, ele cai no link errado. Notificações. Ah, meu Deus, eu ferrou. É a primeira vez que eu entro no Instagram pelo computador. Calma que depois do intervalo eu mostro como é que faz esse negócio aqui. Beleza. Deixa eu voltar para mim aqui. Voltei. Então tá. Então, galera, eu vou sair e vou entrar e eu vou aprender como é que mexe no Instagram pelo computador aqui e mostro para vocês. Tá bom? Marchou. Saiu, entrou. Galera, não dá tempo nem de fazer xixi, viu, gente? É isso mesmo, não some. Quem tá sem papel, pega papel e caneta aí. Não vai acabar, não. Não vai acabar, não. Vai continuar. Não vai acabar. Só vou fechar. Exatamente. Porque o Instagram, senão o Instagram derruba o som, derruba o trem aqui. Então, eu só vou encerrar e começar a próxima. Não vai embora, que não vai acabar, hein, gente? Entrou, ó. Agora desligou, já entra pra próxima. Fica de olho, vai abrir lá em cima a próxima live. Beijo, tamo junto. Beijo.